Bem-vindos, aos guerreiros, aqui eu sou hoje e hoje a gente vai ver uma coleção bem diferente, né? Uma coleção de um acumulador, né? Pelo menos ele dá indícios de ser um acumulador, é difícil eu falar 100% porque eu não sou um psicólogo. Mas vocês vão ver a coleção, é um pouco difícil de defender. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não esqueça de dar aquele like, de se inscrever no canal e bora pro vídeo! Então aqui está o vídeo, eu vou tirar o som porque eles estão falando japonês, então não vai adiantar em nada eu colocar o som aqui porque eu não vou entender vocês também, mas eu coloquei uma legenda aqui em inglês, talvez ajude vocês aí que queiram entender o que eles estão falando. Eu vou começar no momento do vídeo aqui que o cara entra na casa do colecionador, que é o Fujita, que é esse cara aqui, se eu não me engano ele é um comediante lá do Japão e ele também é um colecionador, principalmente de Nintendinho, né, de Famicom, e ele tem mais de 20 mil jogos, né, num apartamento bem pequenininho. Né? A gente já começa aqui vendo que já na porta já tem caixas, o que é um mau sinal. Às vezes pode ser de coisas que ele comprou e nem sequer abriu. Isso aí já é um sinal bem complicado aí de quem acumula jogos, né? Quem tem problema de acumulação. Tem caixa até aqui atrás, velho. Olha só. se prepare aí que o negócio vai ser doido. Então, vamos começar. Vou dar o play aqui e bora ver, né? Vamos lá. É isso aí, já começa com as caixinhas, que delícia. É uma loja de videogame, né, Surugaia, o cara fala. Loja famosa em Akihabara. Beleza. Eles estão falando sobre a loja. Aí ele perguntou, vamos entrar? Vamos. Aí falou que tem que tirar o sapato. Tá tentando achar um espaço, que já não tem muito, né? Aí o cara fala, vou ter que deixar meu sapato fora da casa, né, porque não... Ele falou que tem um banheiro, mas é difícil de entrar. Olha isso. Olha o tanto. Olha isso. Se liga no chão. Tem sapato. Jogo tudo bagunçado, ó. Os jogos, eles não estão organizados, né? Tá tudo espalhado, ó. Tudo espalhado. Ele falando, ó. Caixa pra todo lado, empilhado, né? Do chão ao teto. É isso que ele tá falando aí, ó. Monte de jogo espalhado. Zero organização. Não existe organização alguma, né? Na coleção do cara, obviamente, ele tem mais de 20 mil jogos, mas eu duvido que ele cataloga todos esses jogos também. Ó, nota fiscal. Um monte de nota fiscal espalhado. Nota fiscal. Quem guarda nota fiscal é parada de acumulador também. É uma parada, tipo, que dá vários indícios, né? De quem acumula. O cara que fica guardando as notas fiscal. Olha isso, velho. Olha isso aqui. Tipo, zero organização. Nota fiscal espalhada pra todo lado. Jogo quase caindo, mas isso aí pode cair. Teve um dia desses, cara, que eu vi uma notícia de um acumulador que o acumulador morreu, se eu não me engano, porque as paradas caiu nele. Tipo, tinha várias... Era uma porrada de coisa, né? Que nem tá aí, só que eram coisas mais pesadas e tal, né? Tipo, não era só... Acho que se cair tudo em cima do Fujita, acho que ele sai vivo daí. Mas caiu na pessoa, né? Um monte de coisa e a pessoa morreu, tá ligado? Uma pessoa que era acumuladora, é isso. Tipo, é um negócio que é uma doença, né? É uma doença que pode prejudicar... Você pode morrer, velho, até. Tá ligado? A casa pode pegar fogo. Olha um monte de papel aí, se isso aí pega fogo, velho. Um monte de papelão. Dá um foguinho aí pra você ver o que acontece. Aí estão indo, cara, falando inacreditável, né? Que tem muita coisa. Jogo com caixa, pôster, tudo... Tudo desorganizado. Vários jogos repetidos. Aqui, ó. Donkey Kong... Country 2, né? Provavelmente, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5 do mesmo. Jogo ali em cima, ó, outro Donkey Kong ali, ó. 2 repetido, né? Cara, tudo empilhado, né? Olha isso, o cara não consegue nem andar, velho. Um monte de joguinho de Famicom ali. O cara falando pra ele tomar cuidado, né? Que tem alguns jogos no chão. Mano... É absurdo essa galera. É uma parada... Ó, jogo repetido ali de novo, ó. Dois do mesmo jogo ali, ó. Em cima e embaixo também. Ele tem... Ou seja, ele tem vários jogos repetidos. Que também é outro sinal, né? De acumulação. No cara tem muito, ó. Dois Mega Drive na caixa. Mas acho que são modelos diferentes, né? Então são modelos diferentes. Acho que é o modelo 2 e o primeiro modelo ali. É isso mesmo. E ele falou que esse é só o corredor.
E agora eles estão indo pro quarto. Quarto principal. Ele falou que tem milhares de jogos aí, e aí ele fala que demora tempo pra ele perceber que ele tá no futon do maluco, tá ligado? É tipo, acho que onde o cara dorme. Ele tá no quarto do cara. Esse é o quarto do cara, onde o cara dorme. É aí. Ele tá em cima da cama do maluco. Beleza. Um monte de papel, mano. Olha isso. Papel jogado. Papel bolha ali, ó. Plástico bolha. Putz. Pôster. Nossa, mano. Que isso, velho. Ó, tanto de Final Fantasy. Olha isso. Olha isso. Olha o tanto de Final Fantasy, velho. Do mesmo, tem acho que os 5. Eu não consigo enxergar direito. Que é o 6. Não, é o 6 ali. Tem alguns dos 6 e... 5, talvez, também? E 4 que tinha, acho. Olha isso, mano. Vários repetidos. Ele falou que tem 15 mil... 15 mil jogos só nesse quarto. Nossa, ele ainda tem outro apartamento. E ele também tem um galpão. Um storage unit, que é tipo, você compra um mini galpãozinho pra você guardar jogo. Nossa, velho. Meu Deus, ele ainda tem um outro apartamento e um galpão. Caramba, velho. Nossa. Ele falou que tem uma porta ali pro outro quarto. Ele tá falando que é difícil de andar lá, né? Que ele nunca viu algo desse tipo. Tem coisa pra todo lugar, tem jogo. Olha isso, velho. Olha isso. Se isso não é acumulação, eu não sei o que é, velho. Não tem como. Ele falou que tem um monte de caixa, né? De Surugaia, então. Jogos do Neo Geo, olha aí, ó. Caro, hein? Joguinho do Neo Geo é caro. O cara falou que sempre gostou de ser um colecionador. Ele falou que quando ele cresceu, ele conseguiu mais dinheiro e isso permitiu ele, né, ir atrás das coisas que ele gosta, que é colecionar. Pra mim, isso aí não é colecionismo, não. Pra mim, isso não é colecionismo. Pra mim, isso é doença, mas beleza. Ele fala que a partir do momento que ele vê algo, né, que ele quer, ele compra. Quer dizer, ele tem compulsão, né? Se você vê algo, você compra imediatamente tudo que você quer. Pra mim, isso é compulsão. Tá ligado? Aí falou que no meio do quarto tem algumas. Ah, ele falou que tem algumas prateleiras que não estão fixas, então é perigoso você encostar, que pode cair. Legal, hein? Ele falou pro cara não empurrar nem nada, né? Pra ter cuidado. Ele falou pro cara andar onde tem o tapetinho. Mano, não tem tapetinho nenhum aí, monte de jogo. Falou que tem uma luzinha ali. Mano, o cara não consegue nem andar. Olha isso! Vários jogos do Neo Geo. Mano, dá até. Eu fico triste pelos jogos. Esses jogos de Neo Geo aí, tudo jogado, mano. Puta console, que tem uns jogos caros, uns bagulho tudo. Tudo jogado no chão, empilhado, velho. Nossa. Meu Deus. Falando pra ir. O cara tentando entrar, né? Passando pelo sufoco aí danado. Ele não pode nem encostar nas prateleiras, porque pode cair nele. Cara, olha isso, mano. Passando por cima de jogo do Neo Geo. Ih, é uma aventura mesmo. Ó. Piscina de jogo, né? Você se joga aí, vira uma piscina. Cara, Super Graphics, que é o PC Engine. O cara perguntou se ele tem coleção e falou que não tem de PC Engine. Ele falou que é um colecionador, mas a coleção dele não chega nem perto dele. O maluco pegando a câmera, porque o outro cara não consegue passar. Hã? Várias caixas. Jogo, caixa repetida. Olha o jogo de Mega Drive ali. Ele perguntou se ele tem Space Invaders no Virtual Boy. Essa tradução deve estar meio porca, né? A tradução instantânea do. Ele falou que não tem, que é caro. Tem um PC Engine ali, ó, do War, ali em cima, na caixa. Joguinhos do Mega Drive. Ele tem que subir numa cadeira pra conseguir chegar direito, né?
Olha isso. Você acha que o cara tava pensando isso mesmo? Eu não sei, cara. Ele falou assim, ó. Olha o que ele disse. Ele falou, francamente, eu estou sem fala. Esse lugar é estonteante, né? Um lugar incrível. Ele falou, se você é um gamer, esse lugar é como se fosse o paraíso. Pra mim, isso é um pesadelo. É, tipo, os jogos são massa, mas a situação é terrível dos jogos aí. Tá ligado? Tipo, beleza, tem jogo pra caramba, legal e tudo mais, mas... Ó a situação que tá esses jogos, tá ligado? Negócio triste, na verdade. Você é claustrofóbico, isso é um inferno, ele disse. Se você é um gamer claustrofóbico, aí talvez não, né? Ele falou, eu imagino o que deve acontecer se acontecer um terremoto em Tóquio. Morrer sob uma pilha de jogos de Famicom? Provavelmente. O cara não consegue nem passar. Só que tá pisando em cabos. Ele falou que agora consegue fazer isso, mas daqui a 10 anos ele não tem certeza. Nossa, olha o sacrifício pro cara passar. Achou um Kunio-kun, fantástico. Colocar uma aventura, né, que é um museu de verdade em construção. Museu, um mega como um museu, tá longe de ser um museu, no museu as coisas são organizadas, né. Ele falou que a frustração do cara é não ter espaço para organizar tudo isso, né. Então, a questão é a seguinte. Não é uma frustração você não ter espaço, mas você tem que saber parar, né? Você precisa saber parar. A partir do momento que o cara chegou numa situação de que ele tem que botar jogo no chão, ele deveria ter falado, beleza, ou eu compro um espaço maior, né? Que nem ele falou que tem outro apartamento e tem um lugar de storage, e tem um galpão. E quando ele foi além desse segundo apartamento, ele tem outro apartamento e um galpão... Você para, velho. Você para. Né? Só que esse cara, ele deve ter uma compulsão doida. E ele vai além, né? Ele vai comprando, ele vai acumulando as paradas. Ele não consegue parar. E aí vira doença. Isso aí é doença, velho. Você tem que saber parar, né? Ele falou que tem mais prateleira atrás que ele não consegue alcançar. Nossa. Não. Ele falou que no lado que ele tá apontando tem 4 ou 5 camadas de prateleiras que ele não alcança. Ó, ele falou, ó, tem 5. Ele falou que tem 5 prateleiras pra lá que ele não alcança. Quer dizer, ou seja, nesse aqui que ele mostrou... Vamos voltar um pouquinho, peraí. Essa parte aqui, ó, tem mais... prateleira lá pro fundo. Tem mais 5 prateleiras pra lá. Que o cara nem alcança. Quer dizer, pra que você vai comprar jogos que você nem consegue acessar de tão acumulada que tá? Loucura, velho. Isso aí é loucura. O cara disse que ele estima que pra ele achar um jogo demoraria dias, né? Porque... ele teria que mexer nas prateleiras, né? Então ele encontrou um meio pra resolver esse problema. O que, que ele fez agora? Eu tô curioso. Quando eu compro coisas na Amazon, chega aqui em 2 dias, hã? Tá? Nossa! Meu Deus! Meu Deus! Quando ele quer comprar... olha aí, isso é doença, velho. Quando ele quer comprar um jogo... quando ele quer jogar um jogo, ele não consegue... pegar o jogo, porque o jogo tá... ele não consegue achar. Então, quando ele quer jogar o jogo, ele compra o jogo de novo na Amazon. Porque chega em 2 dias, cara. Ele compra o jogo de novo, porque não consegue... cara, esse cara é doente, velho. Esse cara é doente. Olha isso, mano. Eu tô ficando revoltado aqui nesse vídeo, velho. O cara compra o jogo de novo, porque ele não consegue achar o jogo dele. Quer dizer, se isso não é uma doença de compulsão, eu não sei o que é. E acumulação. O cara, ele quer acumular mesmo. Tipo, não, mano. Não tem problema eu não conseguir encontrar o meu jogo. Aí eu, tipo, decidi organizar tudo pra eu conseguir encontrar. Eu vou comprar outro, tá ligado? Meu Deus. Cara, é inacreditável. Muito bom, né? E falando que o apartamento do cara é incrível. Eles perguntaram como ele vive
Isso ele cozinha no lugar. Ele falou que sim. E vai convidar pra cozinha, hein? Olha isso, o jogo Legend of Mana ali, olha aí. PlayStation ali, na caixa. Nossa, tem um jogo do Dragon Ball Z ali também. Será que é os de Famicom? Não sei. Vamos lá, vamos ver a cozinha dele, né? Tô animado pra ver. Vamos lá. Olha isso, joga um fogo aí, pega... Se ele... Eu acho que ele não deve ter um fogão, um a fogo, né? Mas se tiver, queima, queima casa, apartamento inteiro instantâneo. Vários jogos de PlayStation ali, ó. Ó a cozinha, isso é a cozinha do cara. Um monte de jogo espalhado, papel. É o programa, parece que eu tô assistindo um programa da Discovery, dos acumuladores compulsivos. É isso, eu tô vendo um programa da Discovery versão games. Olha isso, um monte de coisa de comida ali, ó. Papel espalhado. Ele falou que é tudo questão de flexibilidade para fazer a comida. Aí falou, é assim que eu cozinho. Como é que você cozinha? Eu quero saber. De lado assim, que eu não consigo alcançar, né? O cara falou que não acredita. Ele falou que o trabalho dele é ser um comediante. Ele fala sobre videogames no show dele. Ele falou que também é um super player. Super player. Então ele faz. Ah, ele deve fazer speedrun, essas paradas. Provavelmente. Ele falou que faz conteúdo principalmente sobre Famicom. Ele falou que o Famicom ainda é popular, mas as pessoas mais novas não sabem muito sobre ele. Então a missão dele é espalhar conhecimento e paixão pelo Famicom. É o Nintendinho. É mostrar para as pessoas mais novas que o Famicom é divertido e tal. Então, acumulando um jogo assim, não sei se você vai empolgar muita gente, não. Mas tudo bem. Aí falou que escreve e tal, e faz essas paradas aí de comédia e tal. Aí falou que hoje em dia tem jogadores profissionais. E que os adultos falavam que jogar videogame era ruim e tal. E ele falou que não tinha pais. Ele falou que os pais não cuidaram dele? Mas ele tinha dinheiro, que estranho. Tipo, eram os pais ausentes, é isso? Ele falou que ele jogava bastante, mas não tinha ninguém pra dar uma bronca nele. Porra, se tivesse alguém pra te dar uma bronca, você não teria essa coleção maluca aí que você tem, velho. E é isso. Ele falou que foi assim que ele começou. Ah, tá. Ele tem um passado trágico, ele perdeu a mãe dele com 6 anos. E o pai dele nunca cuidou dele. Foi um pai ausente e tal. Então ele viveu sozinho e o pai dele só deu dinheiro para ele se virar, tá ligado? É isso. Ah, então com certeza esse cara tem vários problemas psicológicos aí, cara. Não teve família. Putz, vixi. A gente já viu da onde que tá surgiu esse problema do cara, então com certeza ele tem uns problemas aí sérios aí. E aí a gente pode imaginar que ele usava o dinheiro dele, né? Que o pai dava para ele para comprar jogos de Famicom, né? E aí ele vive com mais de 30, com a mão com 30 mil jogos, ele tem mais ou menos 30 mil jogos. Aí eles perguntaram qual que é o jogo que ele mais gosta. Jogos que ele mais gosta e tal. Ele falou que não tem muitas memórias de jogos que hoje em dia são caros. E quer falar, gosta de falar jogos que importam pra ele. Então ele falou que tá decidindo entre dois jogos, que é o Atlantis no Naso e o Super Mario 2. Dois? Deve ser o 2 japonês, né? Porque o 2 americano é aquele bizarrão lá. Ele deve estar falando do 2 japonês, que é diferente. Não é o 2 que a gente tá acostumado, que é aquele que você pode escolher o Luigi, a Peach, o Toad. Era um que era muito parecido com um, só que mega difícil, o Super Mario 2 japonês. E é o chão aí, ó. Beleza. Aí, Super Mario 2 aí, ó. Achou o Super Mario 2, ó. Não vai precisar comprar na Amazon dessa vez. Ele achou o Atlantis, né? Que foi outro jogo que ele falou, mas ele achou o Mario também. Aquele que ele mostrou ali foi o Atlantis. Ó, deixa eu ver. É, o Atlantis que ele tinha falado. Jogo favorito dele. Falou que você vivesse no Japão sem entender, mas o Atlantis do Naso era considerado um jogo ruim. E ele falou que ele era muito bom nesse jogo. Esse dia se divertia bastante porque ele era muito bom nesse jogo ruim.
E ele falou que as pessoas não gostavam desse jogo, mas ele gostava. Ele pensou que era melhor parar de jogar, não entendi. Tati, essa legenda tá meio porca, mas beleza. Ah, ele falou que ficou bastante surpreso porque esse jogo tá incluído no Mini Famicom. Aí ele falou que como ele é bom, até chamaram ele pra jogar lá na televisão, então. E aí as pessoas começaram a respeitar ele, então. Até mulheres. Cara, eu não sei se uma mulher vai querer ficar com você não, meu amigão. Sua casa aí, não sei não. Aí ele falou que tem muitas memórias boas, né? E não se arrepende de ter jogado muito esse jogo pra ter ficado bom nele. O cara falando que se sente como Indiana Jones, né? Não sei se é bem Indiana Jones andar por aí, não. Mas tudo bem. E falando que se sentia como se estivesse andando na floresta dos games. Falou que é muito impressionante, ele nunca viu nada como aquilo. Disse que ele é um colecionador incrível. Então é isso, aí o cara aí acaba o vídeo, né? O cara viu a coleção do maluco. É, meu amigo, essa coleção aí é... Vou te falar. Então, né? O que, que a gente aprende vendo a coleção desse cara? Eu achei que esse vídeo ia ser mais rápido, tá sendo longo. A gente aprende que o cara tem problema ali. A gente aprende que existe um limite que você não pode passar na coleção de games, né? Primeiro é o seu espaço. Você não pode ir além do espaço que você tem no seu game room. A partir do momento que você tá sem espaço e começa a fazer que nem o Fujita, o negócio sai do controle, né? Outra coisa que a gente aprendeu é o limite em relação à compra. Você também tem que se limitar nas compras que você faz. Você não pode simplesmente comprar tudo que você vê, né? Senão você vai parar nessa situação também. Então, a coleção, cara, você tem muita vontade de ter mais, né? Algumas coisas e tal, mas você tem que criar algumas regras para você não sair do controle, né? Então, por exemplo, a minha regra é comprar jogos que eu tenho vontade de jogar. Então, sei lá, é um jogo que me interessa, eu vi o gameplay, eu vi a história atrás, eu vi a caixa atrás e achei interessante, aí eu compro, né? Se o jogo não tem interesse, por exemplo, jogo de futebol americano, jogo de beisebol, esse tipo de coisa, eu simplesmente não compro, né? E eu sempre fico de olho no meu espaço. Então, por exemplo, agora eu tô ficando sem espaço, o que que eu tô fazendo? Eu tô construindo uma casa, né? Pra quem não conhece o meu canal, ano que vem vai estar pronta a casa e eu vou ter um porão bem grande pra ter minha coleção inteira. Então, eu vou ter um porão e um quarto pra colocar minha coleção. Tipo, a parte principal do porão, que é como se fosse uma sala, e um quarto também para colocar meus jogos, né? Então eu vou ter bastante espaço, né? Mas se eu chegar num momento que até lá eu ficar sem espaço, eu vou vender as coisas que eu não tenho tanto interesse. Então, sei lá, que nem eu já falei antes no meu canal várias vezes, né? Esse é um dos primeiros que vai embora quando eu ficar sem espaço. Porque eu não tenho tanta, zero nostalgia praticamente com a AS, porque eu não tive muito contato com arcade na época. E eu gosto mais de Samurai Showdown e Metal Slug, entendeu? Então tem muitos outros jogos que eu não gosto tanto assim. Então, sabe, quando as coisas param de fazer sentido, você tem que vender esse tipo de coisa pra não parar na situação que o cara parou. Outra coisa que a gente aprendeu também é, cara, se você chega... Você precisa, às vezes, na sua vida, ter um acompanhamento psicológico também. Porque você pode ver que esse cara, ele teve problema na infância. Normalmente, cara, a sua infância, ela é a base do que você vai ser no futuro. Então imagina alguém que nem ele, que não teve nem pai nem mãe. Que ele cresceu sozinho. Você entendeu? Então não tinha ninguém pra limitar ele. Ele não tinha limites. Então por isso que aconteceu o que aconteceu com ele. E ele tem um problema aí, né? Psicológico que trouxe ele a ter essa acumulação aí. Né? Infelizmente, se eu conhecesse esse cara, eu ia falar pra ele se tratar. Mas eu não sei como é que funciona no Japão, não sei se isso aí lá é um problema, não sei. Simplesmente eu não sei. Então é isso, vídeo um tanto diferente, meio bizarro e tal, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esqueça de dar aquele like e se inscrever no canal se você não está inscrito. Caso você já esteja inscrito, não esqueça de clicar no sininho para não perder os seus próximos vídeos também. Compartilhe o vídeo com seus amigos, que ajuda bastante o canal a crescer. E se você gosta bastante do meu trabalho e quer apoiar ele, não esqueça de virar um membro oficial do canal RetroQuest. Que virando membro, você vai ter acesso a mais 100 vídeos extras, vídeos semanais exclusivos, vídeos adiantados até uma semana, sorteio mensal de jogos, e você vai poder conversar comigo no grupo do Discord, beleza? Então é isso, e até a próxima quest. Tchau!